Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício, da oficina Lartizan, localizada em São Gonçalo. Querendo agendar o horário é só entrar em contato com o telefone na descrição do vídeo ou no Facebook e Instagram também, beleza? Lá tem todos os contatos. Eu tô sempre ligado, né, nas redes sociais, no YouTube, leio todos os comentários, respondo aqueles que se fazem mais relevantes, né, não desmerecendo alguns comentários, mas tem muita gente que comenta: meu carro tá aquecendo, o que que é? Isso aí eu nem respondo, meu amigo, tá? Vamos lá, mostrar um pouco da rotina da oficina, né? Lá em cima são todas as peças de carro de seguradora que chega, fica tudo lá no cantinho. Começando aqui pelas bobinas que foram substituídas, né, da NGK, foi colocado do Honda para um Honda Fit, tá? Foi usado da Gauss, eu nunca tive problema com bobina da Gauss, sendo que dessa vez desisto, não uso mais nada da Gauss, porque tive que trocar em garantia 2 vezes o componente, tá? Ele trocou as 4 bobinas, uma veio ruim, depois 2 bobinas veio ruim no outro lote, então desisto, não uso mais, só NGK agora. A diferença de preço é muito grande, mas não dá porrinhação nem para o cliente e nem retorno para a oficina, beleza? Nesse caso aqui não foi questão de garantia da oficina em si, né? Foi garantia só do componente. Teve problema só com a marca do componente. HB20 batido, colisão frontal, né? Tá em processo de autorização ainda, né? Mas já chegaram algumas peças, só não foi feito todo o destrinchamento do carro ainda. Vai ser feito hoje. Um Clio com motor K4M. O carro tinha hora que ligava, tinha hora que não ligava, né? Tava meio estranho. Deixa eu ligar a lanterna aqui para facilitar a visualização. Foi levado módulo, né? Tava com problema de módulo, tava com bastante zinabre no módulo, sendo que ainda fizeram um jumpzinho. Esse fio vermelho aqui, ele tava conectado direto dentro do módulo, tá? Fizeram uma soldagem ali, pode ter entrado umidade e acabou condenando aí o módulo. Tá fazendo reparo de módulo, beleza? Processo que demora. Fiesta, não, isso aqui é um Ford Ka, sempre confundo com Fiesta. Ford Ka, né? Também foi uma colisão lateral, vai ser trocada a porta e a porta traseira dá para recuperar, né? Tá na fila. Essa Palio Weekend foi colisão traseira e acabou afetando a dianteira também, tá? A colisão traseira foi bem funda, fundou bastante aí, ó. Arregaçou legal, a roda traseira chegou até um pouco para frente. Tem que ver se não afetou a suspensão traseira, né? Esse C4 exclusive, câmbio AL4 2.0, motor EW10, tá? Qual o problema dele? Ele não estava entrando em funcionamento, né? Ele ligava, na verdade, mas ele ficava falhando muito, não conseguia nem andar. E quando aquecia, ele melhorava um pouco, né? Não ficava 100%, mas melhorava um pouco. O dono trocou alguns componentes e tal, mas nada resolvia. Resumo da ópera: sensor de temperatura estava ruim, tomada de vácuo da purga do canister estava solta, dando entrada falsa de ar, e a vedação entre a admissão e o corpo de borboleta estava com a entrada também de ar. Foi substituído, feito o reset de parâmetros, adaptação, pronto, o carro ficou show de bola, né? Ranger 2.4, se eu não me engano, tá? 8 velas, né? 2 bobinas, estava superaquecendo. O que aconteceu? Esse eletroventilador que vai preso eletroventilador não, essa ventoinha aqui, ó, a ventoinha que vai presa na embreagem viscosa que vai ali embaixo, né? Ela estava virada ao contrário, né? Então o carro ficava fervendo o tempo inteiro, fervia direto. Foi virada, resolveu. Eixo traseiro estava vazando óleo demais, muito óleo. Vou mostrar para vocês. O grande vilão, eixo, foi o eixo, né? E esse retentor, né? Esse retentor ele faz o papel de segurar o óleo, né? No rolamento, na verdade. Esse eixo vai
Esse retentor vai aqui e o rolamento vai aqui. Então, peraí, ele segura o óleo aqui para dentro, lubrificando o rolamento e o eixo por completo. Sendo que o retentor estava vazando, né, muito, a roda estava toda suja de óleo e não lubrificou direito o rolamento. O que aconteceu? Comeu o eixo. Comeu o eixo, sendo que é o eixo do lado direito. É um eixo que você vai comprar, não acha novo, não acha em lugar nenhum. Literalmente, lugar nenhum. Rodei toda a região procurando, não achei. Só achei uma última peça. Esse aqui é a gasolina, tá? Só quebra do lado direito, o lado esquerdo geralmente não quebra. Então o pessoal pede uma nota, tá? Papo de R$1.000 por uma canela que fala, né? Então complicou bastante a vida da Ranger, mas já está pronta. Então recebendo uma ligação aqui, então acabou interrompendo o vídeo. Mas já está pronta já, beleza? C4, esse aqui que era do pivô, lembra do pivô que quebrou? Basicamente a mesma coisa, tá, galera? Mas do lado esquerdo. Pô, Maurício, mas você não revisou o carro? Sim, revisei o carro, sendo que não desmontei os componentes. Eu fui ver se tinha folga de pivô, fui ver tudo. Sendo que, não sei o que aconteceu, o pivô literalmente soltou da manga de eixo, né? O pivô do lado esquerdo, eu troquei do lado direito. Então o pivô soltou, aparentemente só deram um fiozinho de rosca, né? E amassaram ele. E o cliente foi manobrar o carro, o pivô soltou. Fez o quê? Soltou. Daria até para reaproveitar? Sim, mas vou botar um pivô novo. Entrou um Nakata, né? E a trizeta quebrou também. Tá entrando uma imã. Aí o cliente falou, não, então faz o seguinte, resolve tudo, cara. Vê tudo que tem para fazer nesse carro. Beleza, já fazia tudo que tem para fazer. Esse daqui ainda está em processo de finalização. O resto é tudo seguradora e os demais já estão prontos. A Uno lá atrás, a seguradora até agora não deu satisfação nenhuma do que vai fazer com ele. Mas esse daqui tem muita coisa para vir ainda e tem esse golzinho. O golzinho aí foi uma colisão frontal. A balança do carro torceu toda para trás, ou a roda está encostando lá na porta traseira do motorista, né? Então foi um estrago bem grande aí, mas esse aqui vai ser o mais fácil por enquanto, porque o resto é bem mais complicado. Valeu, galera, só isso mesmo, dando uma informaçãozinha, já que eu quase não tenho aparecido, sendo que teve muito serviço aí para trás. Vou até aproveitar esse vídeo para mostrar uma coisa. Espera aí. Teve um Focus, que teve um caso aqui muito curioso, né? Caiu tudo, depois eu arrumo isso aqui. Um Focus, motor Duratec 2005, né? Um sedã. Ele estava fazendo um barulho de uma trepidação muito forte na frente do carro. O coxinho, você olhava, poxa, coxinho novo, o coxinho tá legal, tá novinho, tudo mais. Ele vai assim, né? De frente pro motor. Sendo que quando eu desmontei ele, essa base, não sei se vai dar para vocês verem, tem um pozinho aqui na ponta, ó. Isso aqui é borracha. E aqui também, ó. Isso aí é borracha, tá? Quando o motor tá preso nele, ele arriava de tal forma que a parte superior aqui do coxim batia no suporte e ficava vibrando o carro inteiro. Toda a vibração do motor passava para a carroceria. Então toda a vibração era por conta desse coxim, que não é velho, mas aparentemente de baixa qualidade. Tem uns arrebites ali, ó, para segurar essa chapa. Ele é maciço, não é hidráulico, então foi substituído, né? Resolveu o problema. E você olhando esse coxim traseiro da caixa, parece estar normal, bonzinho e tal. Quando olha por baixo, todo rasgado, já era. Teve que trocar também. Uma coisa relativamente bem simples, que pode dar uma dor de cabeça e é muito desconfortável, galera. Parecia que o carro ia desmontar, né? Mas graças a Deus se resolveu sem muitos problemas, né? E é isso aí, vamos que vamos. A Unona tá aí ainda, a oficina um pouquinho cheia.
agendamento para a semana já está fechado. Não tem como atender mais ninguém. Valeu? Um abraço, até o próximo vídeo. Deixa o seu like, se inscreve no canal. E assim que aparecer um vídeo mais curioso, assim que puder, eu vou postar, né? Sendo que era para me ter feito o C4, né? O C4 hatch, na verdade. Mas não deu tempo, teve outros serviços também que não deu tempo de fazer vídeo, porque foi muita correria mesmo, né, esse iniciozinho de ano. Mas é isso aí, vamos lá, vamos que vamos, até o próximo vídeo.